going down. I'm yelling timber, you better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Continue sendo essa menina linda e maravilhosa que você é. Curta muito o seu dia. Ai, feliz aniversário, amo muito você, beijo. Que realizar seus sonhos, né? No dia de hoje. Oi, Tainara, eu quero te desejar um feliz aniversário pra você, pra você. Por tudo que foi feito aqui hoje, porque você fez, o que você fez foi maravilhoso, as homenagens, tudo. Cara, eu amo essa festa, sério, tá muito boa. Obrigada, Tainara. Club jumping like LeBron now. Bowl it, order me another round. Homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down. Swing your partner round and round. End of the night is going down. One more shot, another round. End of the night is going down.